A primeira etapa da campanha nacional de vacinação contra o sarampo iniciou na segunda-feira. A meta é vacinar 3 milhões de crianças e jovens de 5 a 19 anos em todo o país. Segundo o Ministério, foram encaminhadas neste ano 3 milhões e 900 mil doses de vacina tríplice viral aos estados. A vacina protege a pessoa contra o sarampo, rubéola e caxumba. Último levantamento divulgado pelo Ministério da Saúde apontou que o estado de Mato Grosso possui 29.540 pessoas que precisam ser vacinadas contra o sarampo. No ano passado, mais de 18 mil casos da doença foram registrados em 526 municípios brasileiros e 15 mortes, sendo 14 em São Paulo e 1 em Pernambuco. A campanha contra o sarampo, ela vem desde o ano passado, desde agosto do ano passado, com várias faixas etárias. Mas agora, do dia 10 até dia 13 de março, é a faixa etária de 5 anos a 19 anos. A campanha vai até o dia 13 de março e no dia 15 de fevereiro será realizado o dia D de vacinação. A coordenadora da Vigilância Epidemiológica, Juliana Monfroy, destaca que se a pessoa não tiver mais o cartão, é necessário procurar a central de vacinas para regularizar a situação. Importante é ter o cartão, né? Guardar esse cartão de vacina porque é um documento. Mas a gente sabe que pode ocorrer de perder. Se foi feita a vacina aqui no município, algumas vacinas foram realizadas e registradas no sistema eletrônico, no prontuário eletrônico que o município usa. E também no sistema de informação nacional, que é o CPNI. Então, gente, com o cartão SUS, tentamos buscar essas informações nesses dois locais, no prontuário eletrônico do cidadão e no CPNI. Se tiver esses registros, a gente vai fazer de acordo com a faixa etária o que está faltando, né? Hepatite B, antitetânica, tríplice viral, entre outras. Vai depender da faixa etária.